Platelmintos são animais do filo Platelmintes, do grego platin, achatado, mas reins, verme, pertencente ao reino Animalia. São considerados vermes, tais como são considerados os integrantes dos filos Nemateumintos e Anelídeos. O corpo é constituído por três camadas. Primeiramente, a epiderme unistratificada. Abaixo, há duas camadas musculares, sendo a primeira composta por músculos circulares e a segunda por músculos longitudinais. A esse conjunto dá-se o nome de tubo músculo dermático. Tal tubo atua na proteção, locomoção e como esqueleto. Nos platelmintos de vida livre, a epiderme apresenta cílios relacionados com a locomoção. Já nos parasitas, há a cutícula, envolvendo o tubo músculo dermático, conferindo-lhe resistência à ação dos sucos digestivos. Esses G-vermes são triblásticos acelomados. Como consequência disso, não formam completamente alguns sistemas, respiratório e digestório. Outra consequência é a sua forma achatada. São células que têm que ficar próximas ao meio externo para respirar e próximas ao intestino para obter nutrientes. Sistema digestivo possui apenas uma abertura em todo o sistema, portanto é incompleto. Constitui-se por boca, faringe e intestino ramificado, que termina em fundo cego. Os cestoides, animais endoparasitas, exemplo, a tênia, não possuem sistema digestivo. A digestão é extra e intracelular. Sistema nervoso. São os principais animais com o sistema nervoso central, que é formado por um anel nervoso, ligado a cordões longitudinais ou por um par de gânglios cerebrais, dos quais partem filetes nervosos laterais que percorrem todo o corpo, emitindo ramificações. Isso permite uma melhor coordenação do sistema muscular, bem desenvolvido, o que disciplina os movimentos do animal e lhe dá mais orientação. Sistema excretor. A excreção é feita através dos protonifrídeos, que possuem células terminais multiciliadas, denominadas de células-tronco, ou solenócitos, estruturas típicas dos platelmintes. As células flama eliminam as excretas para dentro dos ductos anastomosados e por vezes ciliados, que eventualmente abrem-se para o exterior, por um ou mais poros. São homoniotélicos, isto é, excretam amônia e não ureia como os mamíferos. Sistema reprodutor. Geralmente são hermafroditas, podendo ou não fazer a autofecundação, sendo que alguns se reproduzem por partenogênese. Nos tuberlários e trematódios monogenéticos, o desenvolvimento é direto. Já nos digenéticos e cestoides, é indireto. Os platelmintes de menor porte podem se dividir por fissão, também chamada de bipartição. As planárias sofrem fissão longitudinal, e cada metade se regenera e forma uma nova planária. Trata-se de uma forma de reprodução assexuada. Os platelmintes também podem realizar reprodução sexuada. Novamente, como exemplo, as planárias, elas se unem e trocam sêmenes masculinos, podendo assim fecundar. Subdivisões. O filo Platelmintes divide-se nas seguintes classes. Tuberlária, tuberlários, platelmintes de vida livre com epitélio ciliado, ocelos e aurículas, que são estruturas quimio-receptoras, que ajudam esses animais a localizar alimentos e a detectar os predadores. Exemplo, planária, digésia tigrina, trematoda, trematódios, vermes parasitas com epiderme não ciliada e uma ou mais ventosas. Exemplo, Schistosoma mansoni. Cestoda, cestódios, formas parasitas com corpo dividido em anéis e proglotes. Exemplo, Tenia solium. Monogea, monogênios, ectoparasitas e vertebrados aquáticos, especialmente peixes. Doenças causadas por platelmintos. Esquistossomose, teníase, é uma doença causada por tênis, e cisticercose. Esquistossomose. A esquistossomose ou bilharziase é uma doença crônica causada por platelmintos parasitas e multicelulares do gênero Esquistossoma. É a mais grave forma de parasitose por organismo multicelular, matando milhares de pessoas por ano. Teníase. A teníase é uma infecção intestinal ocasionada principalmente por dois grandes parasitas hermafroditas da classe dos cestódios, da família Tenidae, conhecidos como Tenia solium e Tenia saginata. As tênias também são chamadas de solitárias,
porque na maioria dos casos o portador traz apenas um verme adulto.